Ai ai, que delícia de carne humana. Ai oi, humanos, hoje sem loadinho aqui e o balto pra ver se humanos. Eu tenho fome de carne humana, ver se parecem gostosos. E hoje no canal Sally e Tails em Sonic Ouriço 2 Sega, queremos Sally nos games. Apoiem a hashtag Rally4 Sally nas redes sociais. Vamos juntos nessa, só vem, se inscreve, deixa like, só voltem pra mais vídeo de teoria na sexta. Boa semana.